Bom dia! This is Eileen, back with some properties. Last week we saw some stunning riverside properties that are actually located exactly behind me here. And that same owner had some other properties for sale for 5,000 euros. So that is what I'll be showing you today. These plots are located more into the village Terceiro, which is half an hour from Viseu. It's a nice looking little place, has some interesting buildings, a dog cruising by, quite a few community areas, and even this grocery shop, believe it or not. Okay. A erva cresce muito. É, não é giro aqui? É. Já tem vivendas quase em toda a volta. Sim, é uma zona nova, está em expansão. Está aqui no meio, à espera de alguém. Yeah. Eu tenho ali uma casa, tenho mais duas em Santa Comba. Chega, não quero mais nada. Tenho mais três cá em volta da população. Ok. É que, pronto, naquela só me lembro-me destes. Também não podemos, se calhar, ver tudo. Às vezes até me esquecem. Ok. So, we seem to have forest, I guess. Este caminho é público? É público. Okay. Este cantinho é daquela área ali que é bastante grande. Yeah. E o meu é que é no seu todo, isto são 300, cerca de 300 metros quadrados. Yeah. Mas aqui não dá para fazer uma casa. Aqui dá. Dá. Em relação ao que cá está, dá para fazer aqui. Isto é um terreno, todos estes terrenos urbânico. Por aqui eram rústicos. Yeah. Mas agora passam a ser urbanos pedindo isso mesmo, okay. Mudar de rústico para urbano, aqui é tudo possível. Pra... Porque, sim, porque aqui já estás a ver esta claro. Casa, aqui isto era pinhal yeah. como este. Isto aí. Ok. Para estar com uma caravana, ou mesmo um furgão, ou mesmo, sei lá, há tanta hipótese. Este é quanto para comprar? Para comprar são 10 mil. 10 mil? Sim, 10 mil. Não 5 mil, disseste 5? Eu disse 5 lá em baixo. Ah... Qual em baixo? Que vamos ver. Ok, ok. Há dois aqui. Agora, eu vim assim, que é a Nacional 2, yeah. que é a maior estrada de sim, Portugal, sim. é esta, a Nacional 2. Okay. E agora vamos ver o outro que fica aqui, nem a mil metros, nem a um quilómetro. Ok. Eu vou explicar em inglês, ok? Ok, so this is the fourth property he showed me. This is a little plot of land. He says you can build here since it's in an urban area. Not too sure how it works. And now we're going to look at another piece of land. Falas inglês? Não, falo francês. Ok, então não estava a entender o que eu estava a dizer. Não, não, nada, okay. nada, nada. Podes dizer o que quiseres. Francês sim. Tu francês não sabes? Desculpa, não. Pronto, falamos português já não é bom. Entendemos-nos para tudo aquilo que seja preciso, não é? Uh-huh. Então vamos falar em português, não é? E falando em português. É melhor então. Entendemos-nos muito bem. Yeah. Pronto, vais-me seguir, está bem? Está bem, está bem. Ok, vamos. Vamos então. Isto aqui é uma zona de maravilha. É. Tudo plano, muita água. Muita água, quero dizer, fazendo um poço, um buraco com 3 metros, aparece logo água. Yeah? É. Passa aqui uma linha de água, que nasce lá em cima, perto da minha casa. So you're saying that there's a lot of water here. And that there wasn't anything here 50 years ago. E este, portanto, é o tal dos 5 mil euros. Ok. Está por limpar, porque eu não consigo fazer tudo de uma vez. Não. É muita coisa, e depois eu estou em Santa Comba com o restaurante, a ajudar a minha filha. Oh, não sei qual é. Precisa de ajuda? Vai até lá ao fundo, são cerca de 100 metros. Cerca de 100 metros? Sim, de comprido. Yeah, yeah, yeah. E a largura é o que estás a ver. Yeah. Pronto, então vá. Aqui
dá para fazer uns anexozinhos, isto no fim do limpinho, ou para estar mesmo, logo aqui vizinho, já dá aí casas. Mas aí. Isso dá para fazer o aqui bem? Aqui já dá para construir, umas porque coisinhas consoante o que cá está. Aqui em Portugal precisa de um plano urbânico. Sim, sim, é preciso dessas coisas todas para estar tudo legal, não é? Ok. Tudo legal. Agora, se tu puseres do mesmo género para embaixo, yeah, trouxeres um, como é que chama aquela coisa? Aquela coisa quadrada, um bloco, um contentor, por exemplo. Instalas aí, pões quatro tijolos por baixo, quatro blocos, ele assenta, por exemplo. Isto aqui é por socalcos, mas são socalcos suaves, estás a ver? Estás aqui no paraíso, estás a ver? Isto agora não diz o que é que está tudo sujo. E a primavera, as plantinhas, flores. I smell mint. This one is for 5,000 euros. He says you can build here. É até ali. Mais embaixo. Ok. Eu defendo-te. Eu não gosto muito de cobras. Não sei. Ah, há pessoas que têm cobras em casa. Pois há. Deixa eu ver aqui a aguinha. Isto tem uma mina que vai até ali adiante. Tem uma mina que vai aqui embaixo? Sim, vai, é este buraco, vai ter até ali adiante que é para dar. Ok. Para dar saco de então água. Dá para tirar água daqui? Dá para tirar água pouco se quiser. Claro. E depois tudo isto tem água da rede, a água da rede está por aí. Yeah. Mas okay, muita gente não pede a água da rede tendo água própria, percebe? Yeah. Sim. Ok. So, this is the end of the property. There's some water over here as well. Isso é o quê? É griões. Griões. Isso para fazer salada dá para comer. Isso é para comer? É. Ok. Eu nem sabia que havia aqui isto. So this is some type of salad you can eat, or lettuce, or whatever it's called. I have to look it up. And apparently you can eat that. So that's nice. And there's some water over here going through the cracks. Can you see that? Need to be a little bit careful for the snakes though. Lavadas e desinfetadas. Claro. Isto está ao natural, estás a ver? Uhum. Mas se quiseres provar uma folha, não te mata. Pronto, está disto, não é? Yeah. Isto tem 800 e tal metros quadrados. Ok. Este tem os documentos todos. Yeah. Está como terreno rústico. Yeah. Que para pedir legalmente uma construção, nem que seja de uma casa, com uma casa de arrumos, muita gente já se... não fica tão caro o licenciamento, o projeto e tal. Isto limpinho, pôr aqui a rede em toda a volta, que é o que falta. Já é uma quintinha aqui na aldeia, que é maravilha. Yeah. Para quem não tem nada, estás a ver ali casinhas, é que se vê agora daqui. Foi tudo feito há pouco tempo. Isso é dos vizinhos, não é? É dos vizinhos, é. So one thing I want to point out on those plots of land that we just looked at is that you could hear the owner say that these properties used to be rustic land, but they can be turned into urban land because they are in an urban setting. I'm not entirely sure if that's already been done or that he's really confident that it can be done because all the other plots around it have been turned into urban land. But if you are buying land property here in Portugal, it's super important to make sure that all the permits, permissions, papers are all in place and correct. So make sure you get a good lawyer to look at that before you purchase something and you don't end up with a property that you cannot use in the way you'd like to. And now that I'm looking in the distance, I can see another village, which I think I'm going to explore. Até a próxima!